aparecer esse emprego foi uma benção aqui para todos nós. Porque aqui não tinha o que fazer. Aí quando abriu essa facção aqui, foi com que deu emprego aos jovens e às pessoas que moram aqui na comunidade. Nós começamos uma unidade fabril em São José do Seridó mesmo, que a gente chama popularmente de rua. E a gente percebeu que existia uma vila de assentados, que a gente viu que tinha muita mão de obra. A solução daqui foi a facção, porque na hora que a facção chegou, a comunidade ela se desenvolveu cada vez mais. Se não tivesse esse trabalho, seria muito difícil. Para mim e para todos que trabalham. Não só para os costureiros, mas também para o comércio local. Começamos uma bodeguinha pequena, 70 metros quadrados. Em 2013 a gente partiu para cá, inauguramos aqui dobrando a capacidade. Hoje a gente está com 550 metros de área de venda. Por causa das oficinas de costura, a gente teve um crescimento de 2013 para cá em torno de 50% a 60% de faturamento. Eu sou casada, eu e meu esposo tiram todo o nosso sustento daqui. Compra alimentação, remédio, roupa, calçado. Eu sou mãe solteira, aí sou pai e mãe ao mesmo tempo, né? Se eu não tivesse esse emprego, eu me imaginaria fazendo o quê da vida? Ia fazer o quê? Surgiu a ideia de fazer uma facção aqui em Serra Corá, porque era um ramo que já existia na cidade na qual eu nasci, que é São José do Seridó. A ociosidade era muito grande nos jovens e como a indústria têxtil é uma geradora de emprego e precisa de muita mão de obra, encaixou-se exatamente na necessidade. Eu tinha terminado meu ensino médio e eu tinha que fazer alguma coisa. Aí como houve a oportunidade, eu fiz um estágio e fui selecionada. Eles iam dar para a minha empresa de bicicleta, a pé. Hoje você olha o estacionamento da minha empresa aí, tem motos caríssimas, tem veículos, carros. Realmente existe a economia de Serra Corá antes da indústria têxtil e depois da indústria têxtil. Antes das facções era parado, sabe? Não tinha esse movimento. A gente começou a ver que o poder aquisitivo das pessoas aqui em Serra Corá melhorou bastante. Chegou a quase 40% o incremento financeiro depois das facções. Inclusive, eles têm até um programa do qual eu faço parte, que é para incentivar os funcionários a comprar na cidade. Eles são bem criteriosos, né? Como eles confeccionam, eles chegam, eles vão na costura, sabe? É bem difícil atender eles, porque eles são bem exigentes. Depois das facções, a gente começou a gerar mais 2 empregos só aqui na farmácia. Essa geração de emprego direta, com os indiretos que as facções geram, sem dúvida alguma, proporcionou que nós não fôssemos atingidos diretamente pela crise. Na minha família, por exemplo, era 12 filhos, são 12 filhos, 6 homens e 6 mulheres. A gente passava bastante dificuldade. Só meu pai trabalhava. Quando eu era criança, já passei necessidade. Necessidade tanta, que tinha que deixar para os mais pequenos e os mais velhos ir dormir com fome, para os mais novos se alimentar. Já tive de muitas vezes ver minha mãe rapando a panela sem ter nada dentro, só para dizer que tinha alguma coisa para comer, mas não tinha nada. Hoje em dia eu posso dizer assim, meu filho tem o que eu não tive em tempo de criança, praticamente eu não tive nada. Hoje ele tem o que eu nunca tive. E eu lembro que mãe, ela nunca acreditava, né, que a gente poderia crescer, e a gente chegou a um ponto de quê? De eu ganhar um salário e eu poder pagar minha faculdade. Então, minha mãe, eu acredito que ela tem super orgulho de mim, como ela já me falou quando eu me formei, e ela sempre acredita muito. E a gente é muito junta. Como é o único ramo que tem aqui na cidade de ganho, geralmente os pais até incentivam os filhos a trabalhar para conseguir pagar. Trabalho o dia e estudo à noite. Então, meu dinheiro sempre contribuiu comigo, nunca precisei depender da minha família. Eu consegui muitos bens materiais, que hoje eu nunca pensei em ter e hoje eu tenho. E quando a pessoa precisa de um dinheiro para gastar em alguma coisa, tem, porque a gente trabalha para isso. Eu pago a conta de luz, água, faço feira. E o que sobra, compro algumas coisas para a gente usar. Roupa, calçada, essas coisas assim. O nosso sonho era a nossa casa, que graças a Deus foi através das facções que a gente conseguiu a nossa casa. O carro que a gente tem também.
Com o dinheiro eu consegui comprar meu transporte, embora eu trabalhe perto, mas eu comprei um transporte para mim, consegui construir minha casa e não vivo de aluguel. Antigamente eu não tinha o que passava ali, via aquele negócio, não podia comprar, porque não tinha dinheiro para pagar. E hoje eu tenho dinheiro para pagar e tenho crédito. Eu posso dizer, vou comprar, deixar aí que mais tarde eu venho pegar ou pagar, que eles vão confiar. A maioria do meu público é da facção. Sem a facção, não gira não. Aqui na nossa região, eu acho que não só aqui, mas em geral, é a facção que segura os comércios. Eu só digo uma coisa, se hoje fechasse essas oficinas, eu fecharia o comércio também. Porque não dá para sustentar. A estrutura que eu montei aqui, não dá para sustentar sem elas. Posso até falar por outros colegas, comerciantes locais, que tendem a expandir novos comércios aqui mesmo no município, se essas facções decolarem, né? O nosso grande medo hoje é o fim delas. Hoje, através das nossas oficinas, nós geramos 475 empregos e que a gente tem todo o cuidado de estar zelando sempre pelas oportunidades. É uma responsabilidade, mas é um grande orgulho. Eu fico muito feliz com contribuir com a qualidade de vida dessas pessoas. A indústria têxtil dá essa qualidade de vida a essas pessoas aqui. Com a facção eu tiro o meu sustento e ainda tiro um pouco para conseguir mudar de vida, né? Praticamente. Pretendo sair da fábrica e se tornar professor. Meu sonho é ver meus filhos formados, não estar precisando de passar por necessidade. Para mim é um orgulho ser costureira, trabalhar nesse ramo. Para mim é um orgulho. Eu glorifico o nome do Senhor Jesus todos os dias por eu poder me levantar todas as manhãs e ir para o meu trabalho. Que a felicidade se deve ao meu emprego. Graças a Deus.